E é isso aí, meus amores, a Renatinha aqui com o cara, ele que vai lutar amanhã na segunda edição do Arena Javier Thai. Eu estou com ele aqui, é o atleta Éder Calisto da equipe Dojan, que vai enfrentar o cara, o Arlen Igor da Tiger of Fight. Segura que ele está aqui ao meu lado. A Renatinha está aqui com ele, que vai ser uma luta classe A, disputa de cinturão 60 quilos. E aí, como é que tá essa adrenalina? Tô tranquilo. Tranquilo, preparação foi boa, forte, inteligente, amanhã vai dar bom. Deixa a Renatinha fazer uma pergunta pra você. É a primeira vez que você luta no Arena Javier Thai? Primeira vez. Primeira de muitas. Você tá com a expectativa de 0 a 10? 10. 10? Renatinha, perguntar pra você. Foi difícil bater o peso, que eu tô vendo só o tanquinho aqui. Não, o peso foi tranquilo. De todas as vezes que eu bati 60, dessa vez foi a mais tranquila. De boa? Foi suave. Não deixou de comer as Nutellas? Não, assim, tive que reduzir um pouquinho, mas normal. Não tem essa, galera. Ser atleta tem que ter uma dose de sofrimento, né? Tem que ter um pouquinho. Uma renúncia. Senão não é atleta. De responsa. E agora, aquela pergunta que não quer calar. Qual é a sua expectativa pra amanhã, cara? Guerra. Vocês ouviram? É, amanhã... expectativa é essa. Por falar em expectativa, vamos brincar com a Renatinha aqui, o Éder. Faz de conta que seu adversário tá encarando a gente ali naquela câmera. Dá uma chamada no caboclo. Fui! Vem pra guerra, Arley. Você está preparado? Eu tô, espero que ele esteja também. Pode vir quente que você tá fervendo? Sim ou não, Éder? Demorou muito? É tipo isso. É isso aí, então. Daqui a pouquinho, mais um pouquinho de pesagem aqui pra vocês, direto do canal da Renatinha Online, YouTube.